Rico perde a linha e agarra Rodrigo Faro na gravação de especial de A Fazenda 13. Vencedor de A Fazenda 13, Rico Melquiades surtou ao encontrar Rodrigo Faro na gravação do especial do reality da Record, nesta sexta-feira 17. Empolgado, o alagoano jogou o apresentador no chão e pulou em cima dele. Faro, por sua vez, não conseguiu se esquivar e começou a rir da situação. O momento foi compartilhado por Milady Mihaly pelo Stories do Instagram. Socorro, disse a influenciadora aos risos. Ele pulou em cima de mim, me derrubou no chão, contou Faro.